Por que tirou a música? Acho que sabe por quê. Eu não sei, não. Começa com a letra L. Aquilo com L. Lésbicas? Local, Max, nos perdemos. Tamo indo no fluxo geográfico. Tá, então, perdidos. Isso é discutível. Para pensar sobre isso, já que sua decisão guiará você por todas as reviravoltas que podem surgir durante a sua estadia em Hackett's Quarry. Isso que você está vendo são eventos de ação rápida, ou EARs, que ajudarão você a agir no momento certo. Cuidado de Pisa. Hackett's Quarry pode ser um lugar perigoso se você não prestar atenção em tudo ao seu redor. Desvie seus olhos e um desastre pode acontecer. Você escolhe o caminho que vai trilhar, mas não quer dizer que a jornada deixará de ter obstáculos. Cuidado! Mandou bem, amor. Ó, tá o botão, velho. Não fui eu quem acertou o buraco. Olha, vai ver o buraco que acertou a gente. Já pensou nisso? Uau, essa foi a volta mais longa que eu já vi alguém fazer. Valeu. Impressionante. Obrigado. É, só que estamos perdidos. Sabe de uma coisa, Max? Tá tudo bem, você não vai ser menos homem por isso. Olha, se o Colombo não tivesse se perdido e vindo parar nessas bandas, os Estados Unidos nem iam existir. Tchau, tchau, cachorro quente. Falou, torta de maçã. Mas o Colombo nunca parou na América do Norte. Tá zoando, né? Nem sabia que não tava na Ásia. É sério? Ele era só outro cara que não queria admitir que se perdeu. Olha, só outro cara que ficou com o nome marcado pra sempre. Pega essa e aceita que dói menos. Ai, meu Deus, só chega logo no acampamento, por favor, antes que eu morra com tanto absurdo. Tô no caminho. Ah, voilà. O que é isso? É, tá. É sério, amor. O que aconteceu com o mapa normal? Esse é o mapa normal. O que tá no celular? Sem sinal. É claro. Beleza, vamos ver. A gente tá bem... Acho que o acampamento não fica no mapa. Viu alguma placa dele? Ei, olha pra estrada! Agora que ok, isso no PlayStation não tava. Você tá legal? É, tô sim. Eu ainda tô inteira. Ai, caramba, o que era aquilo? Um urso? O quê? Não, Max, não era um urso. O que era? Acho que era uma pessoa. Laura, é sério? A gente atropelou alguém? Eu não sei. A gente passou bem perto, tipo, muito perto mesmo, a gente, mas eu... É foda, mano. Eu não sei. O que foi? O carro tá todo fodido.
que não parece pior do que é? Vou dar uma olhada no estrago antes de tentar ligar. Pode pegar as ferramentas no porta-malas? Tá, tá, ok. Em certos momentos durante a noite, oportunidades serão apresentadas, oferecendo a você a chance de tomar as rédeas da situação. É importante ressaltar que são só sugestões e você não tem que agir nessas horas. Na verdade, às vezes, é melhor não fazer nada. Rejeitado. Por que não me contou? Os olhos embalados. De nada. Quer ajuda aí? É, na real, vem cá, ilumina isso aqui pra mim. Pronto. Perfeito, valeu. Quanto antes a gente sair daqui, melhor. Só se imagine deitada bem na frente de uma fogueira, cantando várias músicas de acampamento. Acho que ninguém se deita bem na frente de fogueiras. Por quê? Ah, pra não acabar se queimando? Então, se imagine deitada na frente de um aquecedor grandão. Qualquer lugar é melhor do que aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Passar. Onde você vai? Só tô olhando. Só... Espera um pouco aí, beleza? Tô quase acabando. Eita, mulher brava. Meu Deus, Max, vai logo! O que foi? Eu acho que tem alguém ali na frente. É sério? É... Pode tá ferido, não sei. Acho que a gente não atropelou ninguém. Eu não sei, é que eu ouvi alguma coisa, tipo uma mulher. Caralho, atropelamos ela? Eu só quero dar uma olhada. Tudo bem. Certo. Só não se afasta muito, tá? Toma tá, cuidado. Tá. Ok. A mulher vai sair no meio do mato, mano. Caralho, Ok. É foda, mano. Boa sorte com o carro.
É só jogo mesmo. Jogo ou filme, né, velho? Ah, meu pai. Mistério de magia. Essa mulher tem culhão, velho. Porra, maluco. Eita. Isso é bem estranho. E tu ainda continua aí? Estranho. Eita puta que pariu, maluco. Porra, maluco. Minha, mano. Assustar, né, maluco? Que diabo essa mulher tá fazendo aí, velho? Na boa. Você!
ninja. O que foi? Tá tudo bem? Puta merda! Me fala o que aconteceu. O que foi? Tinha alguma coisa lá. Tipo, vários barulhos por todo amor, lado. Amor, respira. Tudo bem. É a floresta. Tem muita coisa por aí. Tem os animais. É fácil se assustar. Não. A gente pode ir embora, sim, por favor. Sim, tá. Vamos logo. Tudo bem? Isso, vamos lá. Ronronando feito um gatinho. Max, anda logo. Prontinho, vamos lá. Vamos dar fora daqui. Meu Deus, é brincadeira! Max! Eu só... Tá, espera aí. Vamos embora, Max! Laura, isso não tá ajudando. Você não pode só... A gente tem que ir embora logo! Tá bom, já chega! Merda, foi mal, amor. Desculpa. Tá tudo bem. Estamos bem. Estamos seguros no carro, vai ficar tudo bem. Porra! Meu Deus, meu coração quase explodiu. Abaixa o vidro. Oi, policial. Tudo bem com o senhor? Algum de vocês se machucou? Tá tudo bem. Foi só um susto. Uhum. Vocês dois vão me dizer o que aconteceu aqui? Caminho escolhido. Hagget's Quarry tem muitas voltas, caminhos desconhecidos e maravilhas inexploradas. A cada passo, você traça seu próprio caminho, que gerará suas próprias consequências. Durante a sua estadia, certos momentos mostrarão como as escolhas que você fez, o caminho que tomou, poderiam ter sido diferentes. Em Hagget's Quarry, não existe isso de caminho errado. Mas fique sabendo que alguns caminhos são mais perigosos que outros. Bom incentivo, né? Puta merda, maluco. Tá. Tá, estávamos dirigindo e lá na estrada estava bem escuro e... não sei, passamos por um buraco ou coisa assim, então... perdemos o controle e viemos parar aqui. E vai, as estradas daqui não são das melhores. Senhor? Deixa o carro ligado. Senhor? Esse cara não é o policial mais assustador do mundo? Sei lá, eu nunca vi um policial. Nunca mesmo? Ah, é, não sou criminosa. Vocês dois querem me contar o que, que vocês estavam fazendo nesse fim de mundo a essa hora da noite? Apreciando a pá. Acampamento de verão Hagget's Quarry. Novos monitores. Estão adiantados. É, a gente sabe. Mas queríamos chegar antes para conhecer o lugar. Nós avisamos que estamos indo. E para ser sincero, senhor, um de nós superestimou os talentos de direção e acabamos nos perdendo. Não vão chegar em Hagget's Quarry. Essa noite não. Hotel Harbinger. Fica aqui perto. Podem passar a noite por lá, ok? Eu acho que vamos seguir o nosso plano, senhor. O senhor Hackett sabe que estamos indo e nós já avisamos. Não, senhora. Vocês vão para o Hotel Harbinger. Estamos entendidos? Com
todo respeito, por que não podemos ir para Hackett's Quarry? Porque eu mandei vocês irem para o hotel. Tá, mas eu ainda não entendi qual é o problema. Senhora, por favor, saia do veículo. O quê? Por quê? Senhora, ela não fez nada. Senhora, se não se importar em sair do veículo, eu só quero mostrar para vocês o caminho no mapa. Ok. Claro. Filho, fique no veículo. Tá tudo bem, deixa comigo. Ok. Ok. Então, nós... estamos por aqui. O Hotel Harbinger fica aqui. Tá, ok. E onde fica o Hackett's Quarry? Bom, eu sei que o pessoal do Hotel Harbinger pode mostrar o caminho assim que amanhecer. Hotel Harbinger. Fiquem na estrada. Cuidado com os buracos. Não vai fazer B.O.? Boa noite. Que esse cara tá parado ali? E esse cara tava passando uma vibe super estranha. O cara precisa tomar, tipo, uns 20 banhos. Nossa, nem me fala. O que era aquela coisa? Você aquilo viu aquilo? Era sangue? Prazer em conhecê-lo. Oh, meu Deus. Ah, cara. Vamos voltar para a estrada. Tá. Acho que já tivemos muitos encontros na mata para uma noite, obrigada. Concordo. Onde fica esse hotel? Tá bom, estamos aqui. Uhum. E o hotel fica aqui. Ok. Mas nós vamos para cá. O que tem aí? Hackett's Quarry. Como você sabe? Sei lá, eu meio que enganei ele para me mostrar. Espertinha. Certeza que não é melhor ir pro hotel? Não vamos seguir o conselho do cara? Amor, você quer mesmo ouvir o conselho de um policial assustador que disse no meio de uma floresta assustadora pra gente ir pra um hotel assustador? Não, é uma má ideia. Vamos logo pra estrada? Foi o que eu pensei. Senhora? Ai, meu Deus, se ele falasse senhora, mais uma vez eu ia enfiar aquele distintivo dentro do pinto dele. Sério, parece uma senhora pra você? Faltam uns 20 anos pra eu virar uma senhora. Uhum. Que foi? Ah, 20 é... discutível. Olha aqui. Tipo, eu gosto de senhoras. Tá bom, agora chega. Só pode ser brincadeira, não tem ninguém. A gente dirigiu até esse caralho... Max, vamos dar uma olhada antes de termos certeza. Você falou mesmo com o Sr. Hackett ou só deixou uma mensagem? E qual a diferença? Isso é a diferença. Oi? Acho que ele não ouve mensagem. E como eu ia saber disso? Tipo, deve ter alguém aqui. É, ou é só um carro abandonado e tudo isso é uma perda de tempo. Por que abandonariam... Eu vou pro carro. Max, qual é? Max, deixa disso. Tem alguém em casa?
Merda. Quero fazer isso. Legal. O que não te mata, te fortalece. Ah, que fechou. Ei, pronta para ir? Bizarro que o cara vai pro carro e a mulher tá aí andando, velho, na porra do negócio, mano. Isso sim é foda. The fuck is that? Ei! Tô louco, maluco. Ei, você tá bem? Já volto, vou buscar ajuda. Como assim, velho? Acho que ficou preso. Como ficou preso? Eu não sei. Pega as ferramentas pra arrombar a fechadura. Fechadura se fecha sozinha. Oi, voltei. Vamos tirar você daí. Ei. Ei. O que são? Você só disse ferramentas. Por que não trouxe... Ó, tem alguém lá. Ah, eu não tô vendo ninguém. O quê? Não, olha. Tô olhando, é sério. Ai, deixa eu ver. Tinha com certeza alguém lá. Ok, tá bom, então. Ah, pega o martelo mesmo, essa porra. Martelando. Sério? Vai fazer um barulhão. E daí, tem alguém preso? Tem alguém preso. Sabe nem o que porra tem aí dentro.
Nossa, que barulhão! Quer ajuda? Sim. A bicha é bonita. É mais homem que um homem. Caralho. Viu a morte do demônio, né? Oi? Você tá bem? Você existe? Ei, toma cuidado. Ah, tu tá me zoando, velho. Vai deixar... Ai, caralho, mano. O cara foi sentar, maluco. Ah, meu Deus. Caralho, tem o nome do meu filho, maluco. Tem alguém preso aí, mas ninguém aparece. Estranho, né, mano? Tá doido. E o outro lá sentado. Tá bom. Qual o problema do potinho, mano? Sentado, deixa ele lá, velho. Caralho, a bicha não vira a cabeça, maluco. É isso aí. Pera. Tem nada. Amor, deve ter sido um gambá ou sei lá. Não, tinha alguém aqui, eu juro. Ei. Tem sido uma noite e tanto, não tem? Vamos logo pra esse hotel, a gente volta assim que amanhecer. Podemos dar uma olhada em tudo. Você deve estar exausta, eu também tô. Pode ser nossa imaginação. Deixar, mano. Caralho, maluco. Ajuda. Tô louco, mano. Também não ajudou em porra nenhuma, né? É pra deixar ele aí, pra deixar de ser vagabundo. Caralho, mano.
Let me know what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Tem um cubozinho, né? Olá, colega. Boas-vindas ao show. Nós somos colegas, não somos? Eu estava esperando por você. Eu estava, sim. Então, eu espero que nosso tempo juntos seja edificante. Não precisa se preocupar. Eu estou aqui para te ajudar. Pense em mim como sua guia do desconhecido. Empolgante, sim. E assustador. Mas, se você tiver coragem, se deixar eu te ajudar, eu posso te ajudar. Podemos nos ajudar. Esta é a carta que você encontrou. O louco. Eu me pergunto quem será. Todos nós reconhecemos um louco quando vemos, não é mesmo? Inocência, liberdade ou imprudência e ousadia, espontaneidade. Agir sem pensar, mas com consequências de acordo. Pense. Pense e não se queime. Posso te mostrar mais, se você quiser. Isso é o que pode acontecer. Um futuro possível. Um caminho não escolhido. Veja, veja. Tem segredos lá fora, sabia? Segredos e mentiras. Caminhos para descobrir. E que eu posso esclarecer, se você me permitir. Me ajude a te ajudar. E lembre-se, o que não te mata, vai te fortalecer. Pessoal. É, Hackett's Quarry pra sempre! Sabe quantos corações são partidos no último dia de acampamento? É tipo romance apocalipse. Nunca se sabe. O universo tem um jeito estranho de cuidar dessas paradas. O universo? É, tipo, os...
Deuses cósmicos? Deuses cósmicos. Isso aí. Tá, fala. Não tenho o que falar, a gente tá de boa. Ah, de boa. A gente tá super de boa. Ela te deu um fora, né? Tá bom. Para. Oi, Emma. E aí? Tá, então, já ouviu falar de noção de espaço alguma vez, né? É, noção de espaço é pra nerds. Me faz um favor e pega as últimas malas, tá bom? Sim, senhora. Manda um oi pra Emma, tá? Você não presta. Não presto mesmo. Ok, depois voltamos aí, pessoal.